que anda bem tremendo, me lembro da Wacken, se acaba de acabar. Agora que nós está pendente para acabando que escorna de andando nesse sistema, para assim nós podemos ter a award ceremony. Pero me está contento, evento vai hobby bom. Nós estamos arriba a tempo, me lembro da Wacken aqui, que vem me dar o bipro de parte aí, e um dia mais, a ver, nós está pondo um bom evento arriba a pia. Danke na casera um dia mais para estar partner dessa aqui, com os poraces aqui. Agora aqui nós estamos fazendo a última parte para nos clean up, para que tu gostes de fazer para outro ano de seguro que sim, mas claro, é atleta para registrar, para participar. É voluntário, sim, é voluntário, nós não podemos fazer isso aqui possível. É um evento grande, comecei de hobby voluntário. E head staff, qual está ainda bem, ainda for, está trabalhando com ele ainda largo para poder seguir para pia. É head de voluntário, média, judges, que está treinando e jurado para poder fazer atividade aqui. Eu estou muito contente que parte aí. E mais que claro, vou ter organização com a Federação da Afiliana G, com a ASU, Ibiza, Sport Subsidi, Ministério, então, não tudo assim que é possível para nós por seguir o deporte aqui de Lande e que, juntamente com os partners Angela Caserna, com a Tintura, a gente tem a nossa oportunidade aqui. E isso aí praticamente. Thank you.